E um avião modelo L-410 caiu na cidade de Manzelinski, na Rússia, com 22 pessoas a bordo neste domingo. Com a força do impacto, ao menos 16 pessoas morreram e outras 6 ficaram feridas, todas em estado grave. De acordo com as autoridades locais, um grupo de 20 paraquedistas estava a bordo da aeronave. Além deles, 2 tripulantes estavam no comando do voo. O avião era um bimotor de transporte de curto alcance e pertencia a um aeroclube da cidade. Ainda de acordo com as autoridades locais, uma falha mecânica pode ter provocado o acidente, que agora vai ser investigado.